What's up, everybody? Tommy Hayden with Combat Matrix here, and I'm here with John Hands of Stone Lineker. I got that one right. You just had a very impressive win. How are you feeling, man? Você acabou de ter uma vitória muito impressionante. Como é que você está se sentindo? Me sentindo super bem, né? I'm feeling really good. Really good. Yeah, not much of a translation needed for that one, right? So, I know you've had everybody ask you this already, but just for this camera, who do you want to fight next? Eu sei que todo mundo já perguntou, mas para essa câmera aqui, quem que você quer lutar de próximo? Fabrício Andrade, me aguarde. You're coming back for that third fight, huh? Yeah. Você está voltando para essa terceira luta, né? Com certeza. Yes. And in preparation for that third fight, are you going to change anything up? E na preparação para essa luta, você vai mudar alguma coisa? Com certeza. É, acho que a primeira coisa é vir antes para a Tailândia, para me adaptar ao clima, ao tempo aqui. Com certeza, vir em cima da hora atrapalha muito a questão do gás. Então, agora vou me preparar dessa forma. Vim antes, me adaptar bem aqui e lutar de igual para igual. Aí eu sou o problema. Yeah, I need to get here, come here earlier, so I can fight on an equal stand with everybody, because I get here late and I suffer with jet lag and everything, so I have to get here earlier. So you think maybe coming out like a month early before your fight, something like that, would help out? Você acha que você chegar um mês antes te ajudaria? Com certeza, sem dúvida, me ajudaria bastante. Yes, certainly, it would help me a lot. All right. Well, so are you heading home right away, or are you going to stay in Thailand a bit? What's your plans after this? Você vai voltar para casa imediatamente? Vai ficar na Tailândia? Vou retornar para casa imediatamente. Estou morrendo de saudade da minha filha, minha esposa, minha família. No, I'm returning immediately. I miss my family. I miss my daughter. I miss everybody. And when you get back home and you get to see your family, where are you guys going to go eat? E quando você chegar e você ver sua família, onde você vai comer? Eu vou com certeza comer a comidinha da minha mulher em casa, né? Minha família é tudo para mim, meu chão. É por eles que eu luto, né? E não vejo a hora de abraçá-los. I'm going to eat my wife's cooking. I can't wait. Family's for me, for everything. That's my ground. Well, that's excellent, man. It was awesome to watch you fight, and thank you so much for putting on such an excellent show. And we can't wait to see that third fight with Fabricio. Muito obrigado. Foi ótimo te ver lutar. Nós não conseguimos nem esperar a sua próxima luta com o Fabrício. Muito obrigado. Thank you so much. Thank you, guys.